É um momento muito difícil que a gente está passando, não é de agora, tem um tempo já que a gente está nessa. É, a gente está treinando, tentando sair dessa situação o mais rápido possível, a gente vai sair. É, infelizmente, não adianta falar que a gente tem que mostrar dentro de campo. A gente está tentando, é bem difícil. É, a torcida tentou ajudar hoje, empurrar no jogo, mas eu sei que uma hora a gente vai conseguir sair, mas é muito difícil, esse caminho demora um pouco, mas a gente vai sair. Eu tenho certeza que a gente está fazendo o melhor que pode, treinando da melhor maneira para poder sair dessa situação. É muito chato, é a única coisa que a gente pode dizer, que eu posso dizer, é pedir desculpa ao torcedor e ter um pouco de paciência. Eu sei que a gente já está já com muita paciência, né? É difícil falar, que é difícil que as pessoas entendam, mas a gente está aqui, está tentando fazer o melhor. Infelizmente não é da maneira que eles querem, que o torcedor quer, nem que a gente quer também. Então, como eu falei, a gente está tentando sair dessa, a gente vai conseguir sair, mas tem que ter um pouquinho de paciência. Joga time grande, porra! Olha só, você deu nosso maior título, mas de ficar essa putaria, a gente vai te cobrar aí! Da putaria que você tá! Da putaria sim! Pega, porra! Mas só que no momento que a gente está, é aquele momento que você está numa zona de rebaixamento e a brecha que você dá, você acaba tomando gol. E aconteceu, a gente que já passou por isso, é isso, esse momento que a gente está, é o jogo que a gente lá atrás não pode errar, não pode falhar. Ah, no ruim de tudo, a gente termina o jogo em 0-0 e ganha um ponto e assim vai. Mas assim, eu já gostei realmente da cobrança. A gente vai falar, vai conversar, vamos treinar. Esse pouco tempo que a gente tem até domingo, né, para fazer esse jogo contra o Grêmio, para que esses erros não aconteçam mais. E é o que a gente pede, não toma gol, que a gente tem certeza que lá na frente a gente vai criar uma oportunidade para os nossos atacantes finalizarem gols. Gostaria de saber o que você planejou para esse jogo. Eu sei que foi muito pouco tempo, mas o Fluminense é o time que tomou gol em todas as rodadas no Brasileirão até aqui. E hoje sofreu mais uma vez com transição defensiva rápida. O próprio gol do Vitória foi uma bola em que o jogador do Vitória pega a bola no meio campo e dribla 3-4 jogadores até dar o passe. Gostaria de saber o que você planejou para esse jogo e qual é a sua solução para resolver o problema defensivo do Fluminense. Na verdade, o gol que a gente tomou, eles já discutiram lá dentro, realmente eles entenderam que é uma falta, a gente não vai falar no antijogo, mas ali numa situação que veio, tinha 4 jogadores, né, nosso, um jogador deles também, a gente sabe que em aquele momento, se tivesse que parar a jogada, fazer uma falta tática, voltaria todo mundo atrás da linha da bola, e a gente não correria esse risco, né? Não tomaria esse gol. Foi uma jogada assim que a gente vai sentar, vai analisar, vamos ver algumas vezes, vamos corrigir. O sistema do futebol ele faz muito mal a muita gente. E assim, a minha vida no futebol, enquanto eu viver, vai ser para deixar alguma coisa firme para que o sistema seja menos cruel com todas as pessoas. E de maneira especial eu falo para vocês com os jogadores, porque esses são os que mais sofrem. E a gente já tem mais, vai passando o tempo, você vai ganhando maturidade, consegue suportar um pouco melhor, mas o sistema ele trata os jogadores de 16 anos, 17, 18, como se eles fossem incapazes de suportar essa avalanche de superficialidade, que entra muitas vezes na injustiça, na crueldade, como bodes expiatórios de uma sociedade que quer extravasar o tempo todo as suas emoções e precisa achar culpados para poder viver melhor.